Olá, muito bom dia para você. Feliz sábado, graças a Deus. Mais um dia poderoso que Deus nos dá para fazermos de hoje o melhor dia das nossas vidas até então. E nós estamos na fé dos 52 dias. Hoje nós temos os cultos às 7 e ao meio-dia. Então escolha o seu horário, esteja no templo, participe, faça a sua parte, não quebre o seu propósito, mas seja altamente abençoado em nome de Jesus. Amanhã, a partir das 9 horas, nós temos mais um culto abençoado, temos batismo. Então, você que ainda tem demorado, decida-se por Deus, faça uma aliança com o Senhor e nunca mais volte atrás. Tudo que nós fazemos para Deus é ganho. Então, não fique pensando: ah, mas eu vou deixar de fazer isso, eu não vou mais poder fazer aquilo. Tudo que você abre mão para buscar a Deus é ganho, é lucro para a sua vida. Amém? Vamos então ler a nossa mensagem de hoje que diz assim: Você é transformado de glória em glória à imagem do Senhor. Seja semelhante a Cristo, tenha a natureza dele. Você é um sacerdote, todos nós somos sacerdotes. Aliás, somos uma nação sacerdotal. O sacerdote era alguém consagrado para servir a Deus. Cada um de nós temos a posição de sacerdote na nossa casa, no nosso trabalho, na vida. Nós somos consagrados a Deus, nós somos criados para buscar a Deus, para adorar a Deus. Então, muitas vezes as pessoas vão se perdendo na vida, vão se perdendo com as escolhas erradas e se esquecem do principal. Vão buscando pelo dinheiro, vão buscando pela vida sentimental, mas se esquecem do mais importante, que é buscar por Deus, buscar um relacionamento com Deus. Porque desse relacionamento é que depende a nossa alegria, depende a nossa vida, dependem os nossos resultados. Então nós temos que entender isso, ó. Você é transformado de glória em glória à imagem do Senhor. Seja semelhante a Cristo, tenha a natureza dele. Jesus orava, Jesus jejuava, Jesus falava o que era necessário, o que era preciso, tinha firmeza. Então, se nós queremos uma vida abençoada, nós temos que nos espelhar em exemplos como o de Jesus, pessoas que estavam lá fazendo a vontade de Deus. Nós vemos Davi assim, Abraão assim, Moisés, grandes homens que buscavam a Deus, que eram sacerdotes. Não é que eles estavam lá no templo, mas eles estavam com o seu templo particular, o seu corpo, a sua vida voltados para Deus. Então, se nós queremos uma família abençoada, resultados profissionais abençoados, uma saúde, um poder espiritual, uma vida cheia de resultados, de frutos, nós precisamos estar corretos diante de Deus. Nós precisamos buscar, ó. O sacerdote era alguém consagrado para servir a Deus. Você é o sacerdote da sua casa. Você tem que ser o exemplo, aquele que dá direcionamentos, de acordo com a vontade de Deus para os seus filhos, para os seus funcionários, para as pessoas que você tem contato. Você não pode se parecer com o mundo fora da igreja e querer se parecer com Deus dentro da igreja. Não, nós não temos isso, nós não fazemos essa diferença. Nós fazemos o que é necessário. Nós tomamos as atitudes que são necessárias para agradar a Deus. Então, entenda isso. Você é um sacerdote. Você tem que se posicionar como um homem de Deus, como uma mulher de Deus, como uma coluna espiritual. Porque se não for com as armas espirituais, se nós não tivermos estrutura espiritual, a nossa vida vai arruinar, a nossa vida vai colapsar. Porque se não tem estrutura, o alicerce não for Deus, como é que a gente vai construir alguma coisa sólida? Nós precisamos construir com um alicerce sólido. Assim, com alicerce sólido, nós construímos uma família forte, uma família abençoada, uma vida forte, uma vida feliz, uma vida com Deus. Amém? Vamos orar neste momento. Meu Deus amado, estamos aqui na sua presença e eu peço a cobertura do teu sangue sobre cada pessoa, meu Deus, que está nos acompanhando, sobre cada pai, cada mãe, cada marido, esposa, meu Deus, cada situação, meu Deus, que é apresentada ao Senhor como uma situação profissional, judicial, na saúde,
que cada um de nós, meu Deus, venhamos a nos posicionar como sacerdotes, como homens e mulheres de Deus, que te buscam, que te servem, que realizam, meu Deus, aquilo que é necessário, que fazem a obra completa, que não fazem as coisas pela metade, meu Deus, mas te buscam com integridade, com sinceridade. Então peço, meu Deus, guarda, meu Deus, o nosso povo, guarda as mentes, guarda os corações, para que cada um possa fazer as escolhas certas, se posicionando como homens e mulheres de Deus, meu Deus, para que se destaquem, meu Pai, neste mundo, se destaquem onde estiverem, meu Deus, como exemplos de pessoas corretas, pessoas que usam, meu Deus, da sua vida para te glorificar. Em nome de Jesus, muito obrigado, Deus. Amém, amém e amém. Graças a Deus, que você saia nesse espírito determinado a fazer a diferença de ser um sacerdote onde você estiver. Amém? Fique com Deus e, se o Senhor Jesus não voltar hoje, até amanhã.